Olá, viajantes! As cavernas de Batu, na Malásia, parecem saídas de um cenário mítico, com enormes formações de calcário cobertas por vegetação e guardadas pela imponente estátua dourada do deus Murugan. Para chegar ao templo principal, é preciso subir uma longa escadaria colorida, onde macacos curiosos acompanham cada passo. Lá em cima, a recompensa é um espaço sagrado iluminado pela luz natural que entra pelo teto da caverna, criando uma atmosfera de paz e contemplação, uma experiência ao mesmo tempo espiritual e inesquecível para qualquer viajante. Inscreva-se no canal, deixe o seu like e até o próximo vídeo.